Ouvi falar as coisas simples. Ouvias no silêncio entre mim e a minha sombra. Que hei de fazer se vivo sempre ao contrário? Então pus-me a ouvir as coisas pequenas, como esta fruteira que nunca apanha luz, a luz apodrecida, gotejando nos passos da casa. Coisas pequeninas, quase invisíveis, que se espantam com a nossa ausência. Não a delas que estão sempre lá. Duas gatas deitadas nas escadas ao sol. O cinzeiro a marcar dentes cerrados pela noite fora. Os três gatos na janela, dando filhos por entre os picos. Que hei de fazer se sou esta pessoa ao contrário, vendo de dentro para fora, sendo primeiro a explosão e depois a pele sobre as entranhas, se me encho desta paisagem, este ninho de umidade, e o elevo a castelo de cartas, sempre reconstruído. Uma paisagem sem fim. Entre janeiro e abril, as estações da cozinha mudaram. Cheira a terras que nem conheço. A fruteira vazia agora, repleta de frutos exóticos. O roupeiro em desuso, enchendo-se de flores e peixes vários sobre um chão de corais. Junto ao velho tapete de entrada. As coisas todas neste tempo entre mim e a minha ausência, e o universo inteiro a gritar-me em cima em comparação com a minha ausência e as minhas coisas pequenas, faz com que as minhas coisas pequenas continuem a ser audíveis. São elas os astros, e entre mim este estendal há todo o amor, toda a minha maternidade prestes a ser depositada. Sou a mãe de tudo isto. Sou a mãe de tudo isto. Meu amor, tu não sabes, mas todos os poetas amamentam as coisas que ninguém quer. Os meus seios vão secando entre cada golpada, entre cada chupar de invisibilidade. E este leite que lhes dou incessantemente é para que as vejas também. Olá, sejam bem-vindos ao espetáculo Primavera Autónoma das Estradas, um espetáculo criado aqui pela Lisbon Poetry Orchestra e que serve também para celebrar o Dia Mundial da Poesia e este Dia Mundial da Poesia em concreto organizado pela Câmara Municipal de Oeiras, a quem nós agradecemos estar aqui e é sempre um prazer, e também integrado na candidatura de Oeiras, a Capital Europeia da Cultura, em 2027. Antes de mim esteve aqui a Paula Cortes com um poema da Cláudia R. Sampaio, As Coisas Simples, e continuamos com a Cláudia R. Sampaio num poema que se chama Esta Mulher Dormindo. Thank you.
Mais um dia que se ajoelhou de faca na boca. Esta mulher em máximo equilíbrio, sorrindo como uma estátua. Esta mulher feita de carne e sono, embrulhando os filhos por estrear, falhou em tudo e ri-se, de carvão a cercar o estômago. As narinas muito abertas à procura do ar, as pernas tranquilas para o outro lado do corpo, e uma dor de furar cidades numa cara adolescente, estreita, entre dois olhos. Mesmo ela, sem dúvida, essa mulher de diversão para qualquer dia, um gesto desajeitado, qualquer ombro, o maior esquecimento da família até aos domingos, e volta a cara para o outro lado, de preferência à procura da luz. Mulher nua, no quarto, desistindo da sua lírica, olhando para o teto. Mulher encolhida na própria sina, encontro fatal. Os olhos comem, o corpo alcança, a mulher ergue-se no túmulo de outra vida, desaprendendo de ser gente. Mulher de bater à porta em dias invisíveis, calada, encostada à condição do seu lixo e remexendo nele com línguas nos seios. Não lhe resta nenhuma casa, declarou a guerra perdida, mas há de vir uma desculpa que lhe baste para o nojo de estar desperta e o cheiro contínuo da orfandade. O cheiro contínuo de orfandade. Mulher toda, cavalo elegante, praia. A vida é pouco mais que a umidade daquele quarto. Morte lenta, por silêncio. Um resto de nada. Um resto de nada. E as palavras, ah, metal fundente. Entre nós e as palavras há hélices que andam e podem dar-nos morte, violar-nos, tirar do mais fundo de nós o mais útil segredo. Entre nós e as palavras há perfis ardentes, espaços cheios de gente de costas, altas flores venenosas, portas por abrir, escadas e ponteiros e crianças sentadas à espera do seu tempo e do seu precipício. Imensas que esperam por nós e outras frágeis que deixaram de esperar. Há palavras acesas como barcos e há palavras homens, palavras que guardam o seu segredo e a sua posição.
nós e as palavras surdamente, as mãos e as paredes de Elsinor. E há palavras, e noturnas palavras gemidos, palavras que nos sobem elegíveis à boca, palavras diamantes, palavras nunca escritas, palavras impossíveis de escrever, por não termos connosco cordas de violinos. Nem todo o sangue do mundo, nem todo o amplexo do ar. E os braços dos amantes escrevem muito alto, muito além do azul, onde oxidados morrem. Palavras maternais, só sombra, só soluço, só espasmo, só amor, só. Os emparedados, e entre nós e as palavras, o nosso querer falar. Baba, beba, bota, bata. Bateu. Batata. Raio, raiva, ira, vara, fera, ferro, rijo, aço, traje, aspa e o furo. Bato, pavio. Baldo, baldio. Caça, cabaça. Cabeça. Cepo. Sabor. Face. Alface. Cera. Cerol. Bacia. Cidade. Que é do livro de capa verde que te deu o avô. Já o dei ao Jorge a guardar. Vai lá pedi-lo. Para quê? Para a tia Carlota ver a gravura do caçador. Ouve cá. A pobre da Clara ia abrir a porta do quarto, caiu, quebrou a garrafa do petróleo e ficou ferida. Vou agora à botica, levo aqui a receita. À tarde logo falo ao Jorge e digo o que tu dê. Palavra? Palavra, Júlio, fica certo? Vê lá. Cuidado! Lili, leu, lua, lau, lai, lulé, luva, loja, lata, labuta, vitola, bola, bela, fala, lá, li, viu, fel, fiel, tal, faval, fatal, paú, papel, peta, pata, pita, pitada, papá, papava, se, si, pô, pô, tô, fá, fô, pá, tá, pô, vô, pá, cá, sei, pai, tá, gê, cô, cá, cá, sei, bebo, bê, cô, cal. Se exercitasses, perseguisses, surgisses, fizesses, pá, aurum, atum, gom, arroz feroz, ovo fofo, gritos gordos, a sorda geral, foge a tigela, guisados gulosos, saiam, jejuam, comem, caem, raspam, puxam, emagreçam. Umas mãos, limões, moças, amigas, maçãs, romãs, comer, gemer, mães, morrer, irmãos, mexer, queimaduras, ir ver, ardem, assim, algum, aquele, aquela, enfim, quem, aqui, aquilo, alva, alta, polpa, pele, pelo, pelei, fiquei, bebiu,
pedi, toca, toquei, apalpo, apalpei, a palpa dela apliquei, ataca, ataquei, anca, ânsias, anjo, beija, beijo, brinca, beijou, beijei, deitou, deitei, cheio com o chão, fronha, pinhão, pulo, papal, do todo tolo, papal, babal, quieto, quieta, falta fivela, ate, ajude, lavo, lavei, a balada, a balei. Cruz, rapaz. Fixo, crucifixo. Passo perplexo. Refluxo, sexo. Luxo, execrável. Riso, raso. Cisco, sagaz. Raro, retiro. Vida, idiota. Exato, receio. Cão, coração. Cães, capitães. Põe, dispões. Pavões, sacristães. Feijão, feições. Ratões, razões. Varões, lições. Ladrão, rações. Olhos, espelhos. Talhos, joelhos. Cara, caracol. Quilo, relâmpagos. Alfandegas. Ilha, telhado. Chuva, chumbo. Carne, esquina. Flora acesa. Pássaro pálido. Peruar. Verde bruto. Rosa horizonte. Azul azeite. Afinação. Entendimento. Quatro horas da tarde. Poeta sai de casa com uma aranha nos cabelos. Tem febre, arde. E a falta de cigarros faz-lhe os olhos mais belo. Segue por esta, por aquela rua, sem pressa de chegar, seja onde for, para, continua e olha a multidão suavemente com horror. Café. Abre um livro fantástico, impossível, mas não lê, trabalha, numa música secreta, inaudível. Pede um cigarro, fuma, labaredas loucas saem da garganta e da bruma, espreita uma mulher nua, branca, branca. Fuma mais, outra vez. E atira um braço decepado para a mesa. Não pensa no fim do mês. A noite é sua única certeza. Fechada a chave, a humanidade janta, livre, vagabundo, dá-lhe um sorriso nos lábios, canta. Sonâmbulo, magnífico, segue de esquina em esquina com um fantasma ao lado. Um luar terrífico vela o seu passo transtornado. Seis da madrugada, a luz do dia tenta apunhalá-lo de surpresa. Defende-se à dentada de uma vida proletária, aristocrática, burguesa. Febre alta, violenta, e dois olhos terríveis, extraordinários, belos, fiel, atenta, a aranha leva-o para a cama, arrastado pelos cabelos. Tenta apunhalá-lo de surpresa. Defende-se à dentada de uma vida proletária, aristocrática, burguesa. Febre alta, violenta, e dois olhos terríveis, extraordinários, belos. Fiel, atenta, a aranha leva-o para a cama, arrasta.
arrastado pelos cabelos. Falar todas as línguas, dos homens e dos anjos, logo que não tivesse caridade, já não passava de um metal que tinha, de um sino vão que soa. Podia ter o dom da profecia, saber o mais possível, ter fé capaz de transportar montanhas, logo que eu não tivesse caridade, logo que eu não tivesse caridade, já não valia nada. A caridade é dócil, é benévola, nunca foi invejosa, nunca procede temerariamente, nunca se ensoberbece, não é ambiciosa, não trabalha em seu proveito próprio, não se irrita, nunca suspeita mal, nunca folgou de ver uma injustiça, folga com a verdade, tolera tudo, tudo crê, espera, em suma, sofre. A caridade é dócil, é benévola, nunca foi invejosa, nunca procede temerariamente, nunca se ensoberbece, não é ambiciosa, não trabalha em seu proveito próprio, não se irrita, nunca suspeita mal, nunca folgou de ver uma injustiça, folga com a verdade. Eu podia falar todas as línguas, dos homens e dos anjos, logo que não tivesse caridade, já não passava de um tal que tinha, de um sino vão que soa. Podia ter o dom da profecia, saber o mais possível, ter fé capaz de transportar montanhas, logo que eu não tivesse caridade, já não valia nada. Podia ter o dom da profecia, saber o mais possível, ter fé capaz de transportar montanhas, logo que eu não tivesse caridade, já não valia nada, já não valia nada. A caridade é dócil, é benévola, nunca foi invejosa, nunca procede temerariamente, nunca se ensoberbece, não é ambiciosa, não trabalha em seu proveito próprio, não se irrita, nunca suspeita mal, nunca folgou de ver uma injustiça, folga com a verdade, tolera tudo, tudo crê, espera, em suma, tudo sofre. Melódica. Concede nesta dança a noite sufocante, desenha a tua trança, o fumo rastejante. Quero por ti descer, despir o que vesti, gastar para suster, vestir o que despi, provar a tua água, as dores de que és capaz, limpar-te com a mágoa, sujar-te com a paz.
subir batia beijos do fim do poço fundo e no poço dos desejos bastar-me um segundo. Devolve-me o meu pranto, o pensamento triste. Em dois se engola um canto, em dois um só existe. Dois nadas formam um que em luta desesperam até ficar nenhum. Os mesmos que antes eram. São zero horas, dão as badaladas, nada. Já dorme o acordeão, os sinos de abalada. Vertigem desta dança. Vai longa a noite breve e desfeita já a trança. Desfeita já a trança dos fios, quem se serve. Dois corpos liquefeitos, um triste lamentar, que dançam dois sujeitos, julgando-se um par. Agora só salão, e da dança só senti-la. Vazada a paixão, não quer sequer ouvi-la. Pedaços de suor, desenhos de guerrilha. Ali ficar amor de dois deserta ilha. Pedaços de suor, desenhos de guerrilha. Ali ficar a dois, deserta a dois a ilha. Se eu desaparecer hoje e falo mesmo do meu corpo aqui tão sentado a escrever desde a ponta da língua à légua mais distante da minha vida, diz que compreendi, diz que sei que nada está onde é certo estar, que o amor súbito é a escada para o entendimento e come os espelhos, diz que fui ar azul sobre campos de secura, estrada reta ao infinito entre oliveiras, um acidente ao longe, que provei toda a sede quando engoli os homens, que queimei alegremente no ácido das palavras, que tombei em ricochete para que me vissem e que quando me viram me ergui animal. Thank you.
viste nua sempre, que corri por hospícios de olhos fechados e a boca às avessas, que vivi mais ao alto do que em mundo plano e fui honesta na minha renta loucura. Diz que nunca esqueci a subida a um plátano, que ninguém viveu no meu lugar, nem eu no de ninguém, que fui sim o halo frio que enchi com esta pena pela minha ausência, e que tudo o que disse foi com silêncio. Diz que sei, sobretudo, que ardemos juntos como ventosas, embora não queiras, que o teu corpo me serviu de andar nas pernas asmáticas, que te agradeço ter-te oferecido lírios, que me reduziste o nojo da espécie. Diz que eu fui. Guarda-me este segredo que tenho largo por baixo dos cabelos. Quanto em mim fui que não vivi, quanto em ti é que fui eu. Mas não te preocupes, não desapareço hoje. Quando me conheceste já eu não existia, e tu sabes que essas saudades que vais tendo são as minhas. Havemos de ir a Viana, dizias, e eu perguntava-te porquê Viana, e tu não respondias. Não poderias responder porque não estavas ali comigo, naquele lugar que tinha o desconsolo de não ser Viana. E eu com as tuas flores na mão e o cartão onde tinha escrito apenas isso: havemos de ir a Viana. E eu a segurá-lo como se segurasse o bilhete para a viagem e a perguntar-me porquê Viana. Eu que na verdade não segurava o teu cartão, não segurava nada, e era esse o meu problema. Eu insegurava tudo e imaginava-te sorrir com os meus jogos de palavras tão parvos como a nossa separação, e perguntava-me porquê Viana, e lembrava-me vagamente dessa expressão, talvez num poema, talvez numa canção. Tu passavas a mão no meu cabelo e explicavas-me que o que importava não era bem Viana, que o que importava era o verbo, a forma verbal, que era nesse havemos de ir que tudo existia agora sem mim. Como é que eu fiz isto? Como é que eu fiz isto? Como é que nos separámos antes de termos ido a Viana? Eu que estava no Porto sem ti, eu que em Viana talvez estivesse contigo, e Viana era como se fosse futuro. E então, em vez disso, tu poderias ter dito: havemos de ir ao futuro. E eu, cheia de pressa de te dizer: sim, havemos de lá ir.
puxando um avarento de um pataco para pagar a tampa de um buraco que tinha já nas abas do casaco. Levanta os olhos, vê o céu opaco, revira o esfulo e dá com um macaco de fronte numa loja de tabaco que lhe fazia muito mal ao caco. Diz ele então, na força da paixão, há casaco melhor que aquela pele. Trocava o meu casaco por aquele e até a mim por ele. Tinha razão? Quanto a mim, quem não tem coração, quem não tem alma de satisfazer as niquices da civilização, homem não deve ser, seja saguim, que escusa tanga, escusa langotim, vá para os matos. Já não sofre tratos a calçar botas, a comprar sapatos. Viva nas tocas, como os nossos ratos. E coma cocos, que são mais baratos. Puxando o avarento de um pataco para pagar a tampa de um buraco que tinha já nas abas do casaco, levanta os olhos, vê o céu opaco, revira o esfulo e dá com um macaco de fronte numa loja de tabaco que lhe fazia muito mal ao caco. Diz ele então, na força da paixão, há casaco melhor que aquela pele. Trocava o meu casaco por aquele e até a mim por ele. Tinha razão, quanto a mim, quem não tem coração, quem não tem alma de satisfazer as niquices da civilização, homem não deve ser, seja saguí, que escusa tanga, escusa langotim, vá para os matos, já não se sofre tratos, a calçar botas, a comprar sapatos, viva nas tocas, como os nossos ratos, e coma cocos, que são mais baratos. Avisam-se todas as polícias. Fugiu um homem. Avisam-se todas as polícias. Fugiu um homem. Tem olhos muito abertos, duas mãos, dois pés. Caminha persistentemente. Atenção, atenção. Avisam-se todas as polícias. Fugiu um homem. Supõe-se que é perigoso. Sinais particulares. Baixa-se com frequência para fazer festas a um gato. Apanha folhas caídas antes que o varredor as leve. Gosta de tramoços. Atenção. Gosta de tramoços. Repete-se. Avisam-se todas as polícias. Anda um homem à solta. Repete-se. Avisam-se todas as polícias. Anda um homem à solta. À solta. Tem olhos muito abertos, duas mãos, dois pés. Caminha persistentemente. Os aeroportos já estão sob vigilância permanente. Tudo está a postos. Não poderá passar por nenhuma fronteira que seja conhecida. Insiste-se, insiste-se. Avisam-se todas as polícias. Anda um homem à solta, à solta. Atenção. Tem-se como certo que é realmente perigoso. Atenção. Atenção. Avisam-se todas as polícias. Anda um homem em liberdade.
Atenção, em liberdade. Delações muito recentes permitem afirmar que fala com frequência. Todo cuidado é pouco, insiste-se. Avisam-se todas as polícias. Anda um homem em liberdade. Atenção, em liberdade. Consta também, embora sem referências concretas, que está sempre presente nos locais os mais suspeitos. Apela-se com insistência para o civismo de todos os cidadãos, para a denúncia rápida e eficaz. Há recompensa. Atenção, anda pelo país um homem livre. Não se sabe o que fará. Existe só quem ouvir que atire imediatamente. É urgente. Atenção, chamam-se todas as polícias. Uma informação da máxima importância. Relatórios afirmam que frequentemente sorri com extrema virulência. Atenção. Avisam-se todas as polícias. Existe só quem ouvir que atire imediatamente. É urgente. Atenção, chamam-se todas as polícias. Uma informação da máxima importância. Relatórios afirmam que frequentemente sorri com extrema virulência. Existe só quem ouvir que atire imediatamente. É urgente. Repete-se o apelo. Atirem para matar. Nada de perguntas. Somos todos. Antes de passarmos ao próximo tema, que é a atuação escrita, todos juntos, do Pedro Hume, quero só apresentar a Lisbon Poetry Orchestra, a começar ali da esquerda para a direita, bateria e percussão, é o Mário João Santos. No baixo elétrico, o Alexandre Cortês. Guitarra acústica e sopros, o Luís Bastos. Nos teclados está o Filipe Valentim. Aqui na guitarra elétrica, o Sérgio Costa. Nas cordas, violoncelo, Tiago Rosa. O Francisco Ramos no violino. E nas vozes, a Paula Cortes, o José Anjos, o André Gago. E eu chamo Nuno Miguel Guedes. E quero mais uma vez agradecer, em nome da Lisbon, todo o acolhimento que nos deram aqui no auditório Rui de Carvalho e também agradecer aos técnicos e à equipa de filmagens por estarmos todos aqui a praticar a poesia. De Pedro Hume, então, atuação escrita. Pode ser? Pode-se escrever sem ortografia. Pode-se escrever sem sintaxe. Pode-se escrever sem português. Pode-se escrever numa língua sem saber essa língua. Pode-se escrever sem saber escrever. Pode-se pegar na caneta sem haver escrita. Pode-se pegar na escrita sem haver caneta. Pode-se escrever sem caneta. Pode-se sem caneta escrever caneta. Pode-se sem escrever escrever plume. Podes escrever sem escrever. Podes escrever sem sabermos nada. Podes escrever nada sem sabermos. Podes escrever nada. Podes escrever com nada. Podes escrever sem nada. Podes não escrever. Podes escrever sem ortografia. Podes escrever sem sintaxe. Pode-se escrever sem português. Pode-se escrever numa língua sem saber essa língua. Pode-se escrever sem saber escrever. Pode-se pegar na caneta sem haver escrita. Pode-se pegar na escrita sem haver caneta. Pode-se pegar na caneta sem haver caneta. Pode-se escrever sem caneta. Pode-se sem caneta escrever caneta. Pode-se sem escrever escrever pluma. Pode-se escrever sem escrever. Pode-se escrever sem sabermos nada.
Pode-se escrever nada sem sabermos. Pode-se escrever sabermos sem nada. Pode-se escrever nada. Pode-se escrever com nada. Pode-se escrever sem nada. Pode-se não escrever. Pode-se escrever sem ortografia. Pode-se escrever sem sintaxe. Pode-se escrever sem português. Pode-se escrever numa língua sem saber essa língua. Pode-se escrever sem saber escrever. Pode-se escrever, pode-se pegar na caneta sem haver escrita. Pode-se pegar na escrita sem haver caneta. Pode-se pegar na caneta sem haver caneta. Pode-se escrever sem caneta. Pode-se sem caneta escrever caneta. Pode-se sem escrever escrever. Pode-se escrever sem escrever. Pode-se escrever sem sabermos nada. Pode-se escrever nada sem sabermos. Pode-se escrever sabermos sem nada. Pode-se escrever nada. Pode-se escrever com nada. Pode-se escrever sem nada. Pode-se não escrever. Portanto, pode-se escrever sem ortografia, sem sintaxe, sem português, numa língua sem saber essa língua, sem saber escrever, pegar na caneta sem haver caneta, pegar na caneta e escrever sem caneta. Pode-se escrever pluma. Pode-se escrever sem escrever. Pode-se escrever sem sabermos nada. Escrever nada sem sabermos. Escrever sabermos sem nada. Escrever nada. Escrever com nada. Escrever sem nada. Não escrever. Pode-se escrever sem escrever. Pode-se escrever nada sem sabermos. Pode-se escrever sem ortografia. Pode-se escrever sem caneta. Pode-se escrever sem sintaxe. Pode-se escrever sem saber escrever. Pode-se escrever sem caneta. Pode-se escrever nada sem sabermos. Pode-se escrever sabermos. Sem sabermos. Pode-se escrever sabermos sem nada. Pode-se escrever nada. Pode-se escrever com nada. Pode-se escrever com ortografia. Pode-se pegar na caneta sem haver caneta. Pode-se escrever sem português. Pode-se não escrever.